Vamos lá, em missão Rockford and Roll. Acho que a gente tem que pegar um carro. Aproveitar que o meu já tá aqui. Recupere o cabrio. Ah, tá aqui do lado, ó. Estacionado no hotel, né? Acho que é isso. Eu vou entrar por aqui, é isso? É, por aqui mesmo. Não tem que me preocupar com a segurança, porque é só entrar no carro e vazar. Acho que era esse cara aqui que ia encher o saco. Vamos lá, já peguei o carro. Ih, o carro é ruim, velho. Deixa eu ligar pro Lester, que é o meu brother. E vai tirar a polícia. Remover nível de procurado. Nossa, assim é muito mais tranquilo de fazer a missão. Eu tenho que tentar destruir o mínimo possível o carro. Bater o mínimo também. Porque conforme a qualidade que eu entregar o carro, vai ser minha recompensa, né? Se ele não tiver batido nem nada. E o negócio é aqui do lado, ó. É naquela loja de carros que a gente começa com o Franklin, né? Acho que a primeira missão do Franklin é vindo pra cá, atrás no banco de trás do Michael, né? Sei lá. Sai da frente, rapá. Respeita a polícia. E dei uma batidinha aqui, mas nada demais. Olha aí. E ó, o cara gostou, mesmo tendo batido. Bom, galera, vamos finalizando mais uma missão por aqui. Se você tá curtindo a série, se inscreve no canal. São vídeos novos todos os dias. Até o próximo. Valeu!